Morning, neighbor. Morning. What a sunny day, huh? We should do something. How about going to the beach? Sounds good. Let's do it. Oh no, it's raining. We just saw the sun a few minutes ago. Where is it now? I can't believe it. I'll just play video games instead. See ya. See ya. É difícil, mas às vezes acontece. Existem regiões no mundo onde o tempo muda de uma hora para outra. Eu estava todo empolgado com o solzão e disse: What a sunny day! We should do something! Que dia ensolarado, nós deveríamos fazer algo! Daí Carol, minha vizinha, respondeu: How about going to the beach? Que tal irmos à praia? Eu disse: Sounds good! Let's do it! Parece legal, vamos lá! Vejamos outra vez essa primeira parte. Morning, neighbor! Morning! What a sunny day, huh? We should do something! How about going to the beach? Sounds good! Let's do it! Acho que devíamos ter assistido a previsão do tempo. Se é que ela teria acertado também. Só foi o tempo de a gente entrar para se aprontar para a praia que o tempo virou e veio aquela chuva. Eu disse espantado: Oh no, it's raining! We just saw the sun a few minutes ago. Where is it now? Oh não, está chovendo. Nós acabamos de ver o sol minutos atrás. Onde ele está agora? Carol disse em resposta: I can't believe it. I'll just play video games instead. See ya. Eu não posso acreditar, ela disse. Vou jogar videogames em vez disso. Vejo você depois. Que coisa, que chuva. Vejamos essa última parte. Oh no, it's raining! We just saw the sun a few minutes ago! Where is it now? I can't believe it! I'll just play video games instead. See ya! See ya! Que tal aprender inglês conosco no Dever em Casa na TV? Pretende viajar para fora? Quer ter melhores oportunidades no mercado de trabalho? Ligue nos canais 8.3 e 8.4, às sextas-feiras e aos sábados. Vejo você lá. Bye, bye.